Val, a equipe vem de um jogo que o resultado não era o esperado, né? Queria a vitória em casa, mas mantém a invencibilidade e segue líder da competição, isso é o que é importante, né? Sim, a gente vem de um jogo difícil, né? Não era o resultado esperado. A gente esperava os 3 pontos, a vitória, mas agora é mudar a chave, trabalhar o resto da semana, que a gente sabe que tem mais um jogo difícil agora contra a equipe do Potiguar. Então, manter o mesmo foco, a mesma determinação. Tenho certeza que a gente vai fazer um grande jogo e buscar um resultado positivo. E, como você frisou, o importante é se manter ainda lá em cima, na primeira colocação. Então, sempre estar pontuando e fazendo bons jogos para que a gente possa alcançar algo melhor aí na competição. E agora vem uma sequência de 2 jogos fora de casa. Primeiro o Potiguar, como você bem frisou, e o treinador Francisco Diá, ele sempre vem falando que o ABC joga do mesmo jeito, seja em casa ou fora, né? Vem mantendo esse desempenho, né, de fazer boas partidas também fora, e a equipe vai lá, lógico, respeitando o Potiguar, mas buscando um bom resultado para manter essa colocação no grupo de classificação, né? Sim, a gente sabe que é 2 jogos difíceis, a nossa equipe vem mantendo um bom resultado fora de casa, e como você frisou, do mesmo jeito que a gente joga dentro de casa, a gente joga fora, então a gente está convicto que a gente vai lá para fazer um grande jogo e buscar o um resultado positivo nesses 2 jogos. Apesar de você ser um jogador que também aparece no ataque, né? Já fez gols na temporada, mas você também é responsável ali pelo setor de defesa, um setor que vem bem, né? Até agora só tomou 1 gol em 4 jogos na competição, isso mostra que o setor ali está bem. Sim, é fruto de muito trabalho, né? É o que o Diá pede bastante para a gente marcar forte e sair ali no contra-ataque, né? Então a gente primeiro marca para depois jogar. Então a gente pretende continuar, dar continuidade nesse trabalho, não tomar gols durante a competição. Então a gente fica feliz, né, pelo fruto do trabalho. Então é continuar trabalhando, porque tem certeza que a gente vai almejar coisas grandes aí com o ABC. Esse time do Potiguar, apesar de ser um adversário que o ABC já jogou esse ano, mas mudou um pouco para essa disputa da Série D, né? Vem de um resultado importante, que foi vencer o fora de casa, o Vitória, com o ABC. O que é que você espera dessa partida? A gente espera um jogo difícil, né? Até porque a gente já jogou contra eles e o jogo lá foi muito difícil. A gente ganhou, mas a gente sabe da dificuldade que vai ter, não sabe aonde vai ser o jogo ainda, ainda está nessa dúvida, né? Então a gente tem que se preparar o máximo possível para que a gente possa ir lá fazer um grande jogo e buscar um resultado positivo.